meses. Tiago, cargo deu sem aposentadoria especial de FIP zero. Como ficaria isso no PPP? Depende, cara. Você vai jogar conforme o PPP pede. O PPP é um formulário. Ele vai te pedir várias informações e você vai extraindo as informações lá do LTCAT e colocando no PPP. Da mesma forma que está escrito no LTCAT, você escreve no PPP. Então, o PPP vai te pedir lá o risco. Você vai informar se é físico e biológico. Ele vai te informar o agente, ele vai te perguntar o agente de risco, ele vai te perguntar a avaliação, a técnica utilizada, o resultado da avaliação, né? Ele vai te perguntar se as medidas de controle são eficazes. Então, ele vai te perguntar um monte de coisa, cara. Então, conforme ele vai te perguntando, você vai respondendo, entendeu? E você vai extrair as informações do LTCAT, tá? Então, do jeito que está escrito no LTCAT, você responde no PPP. Se o LTCAT faltar informações necessárias para o PPP, você deve entrar em contrato com a empresa que elaborou o LTCAT para que te informe os dados corretos que você precisa para preencher o PPP. Entendeu? Então, é basicamente isso.